Estamos de volta com mais um rolê de Pokémon Fire Red. Estamos aqui usando o Surf, eu acho que uma das primeiras vezes, né? Fora o negócio da Safari lá, que eu usei bastante, caçando a desgraça do Dratini, que não parava de fugir, aquela merda, mas consegui capturar. Enfim, agora eu tô usando pra ir pra algum lugar, nem lembro onde que eu tô indo, mas tô indo. Eu vou dar semente bala mesmo. Aqui a gente resolve na bala. E, bem, agora tem que chegar na ilha de Simba, onde tem um ginásio de fogo e também tem uma casa lá mal abandonada, ou bem abandonada. Uma casa lá que, na verdade, é a chave do ginásio, tá dentro dessa casa aí. Aí eu preciso pegar a chave lá antes de conseguir enfrentar o ginásio. E outra coisa também é que lá tem o laboratório de ciências científicas e lá eles conseguem reviver pokémons. Isso é um grande avanço. E a partir de fósseis, obviamente. Então eu tenho os fósseis, eu tenho dois fósseis. Eu acho que do Omastar, Omanyte, e do Aerodactyl. Só que ainda tem um grande percurso com vários treinadores de sunguinha para percorrer antes de chegar nesse ponto. E outra coisa também que eu vou fazer, eu vou tirar o item lá do meu Rhyhorn. Porra, porque já tá level 40 já e já tá grandinho demais pra ficar andando na carcunda diante do level 42. Aí, Seeking vai dar XP pra caramba, não vai dar merda nenhuma pra bagana, que já é uma merda pra upar por causa desse desgraçado que não evoluiu. Tô puto. Morre logo, desgraçado. Aí foi. Acabou a mamada. Agora você tem que lutar igual todo mundo. Só que depois do Noyaka. Há algo além do horizonte? Obviamente. O espaço, que a Terra é plana. Porra, quanto Pokémon, hein, cara? Top Kit, muito bom. Level 43. Ih, Vetapu. Opa, morreu. Ah, merda, que esse golpe, porra, tem pouquinho. E um pouquinho CP, PC, PP. Então, aí se eu ficar usando direto sempre que aparecer o Tentaculto, uma merda. Mas dependendo do Bullet Seed, cara, eu já tô tanto tempo usando só esse ataque que eu tô puto já. Queria um barragem, que pô, barragem é maneiro. É tipo isso, só que com essa pedra maior. Que é bem mais poderoso, no caso. Bem mais poderoso. Eu queria, ao invés do Giga Drain, eu queria um Mega Drain. E eu queria um outro golpe tóxico. Só que eu achei que o tóxico era um golpe que não era. Aí o ácido, ele ficou nessa situação aí. Opa, mais um canhão de suguinha. Ô, Minodá, e você? Eu não gosto, não. Vai pro Wag! Toma muito dano com golpe de planta!
Não pode Will? Pode Will. Pode Will, vai encarar. Está morto. Minha filha, minha irmã, esse nome, como treinar Pokémon. Ok. É trans? Ou você hoje é Khan? Bajando evaporado. Eu vou tocar nesse aqui e você usa o mordida nesse aqui. Quase morreu. Ué, você tem obrigação de bater mais. Ah, que isso? Como é que você faz uma dessa? Eu tinha a obrigação de bater mais do que... Ah, claro que o outro é evolução, né? Mas o Godin tá vacilando. Ah, vou usar isso aqui e vou usar o surfar que vai matar. Mesmo matar o bicho da água. O bicho da água morre com surf. Fica atento aí, surfista. Querendo pra abacaxá, matando vários peixes. Ah, vamos continuar seguindo. Lugar horrível. Arroz lá, essas águas são traiçoeiras. Tudo bem. Caralho. Ah não, tá louco. Dança pétala, cara, vou aprender ataque 10, hein. Eu vou substituir o poçonífero, eu nem tô usando essa merda. Esse golpe é bom, eu nem ia botar essa batalha, mas acabei subindo de level. Aí no meio dela... Opa, tentacléu, chegou na hora certa, hein? Vai, dança perto lá. Esse golpe eu usei muito no... Qual o nome daquele jogo? Tem um jogo de... Qual o nome? Esqueci qual o nome. É o nome do aplicativo, mas eu acho que é Monster Ranch. Não, Monster Ranch é um anime antigo. Monster Park, talvez. Enfim, tem um desses jogos aí que finge que não é Pokémon pra poder ganhar, não perder dinheiro com direito autoral e ficar botando capa de outras paradas. Então, é um que era muito maneiro e tinha uma Roselia? Não, qual Pokémon era não. Mas que eu fiquei bastante tempo, praticamente só tinha esse ataque. Só que fica confuso depois de um tempo. Mas é um ataque forte. É um ótimo ataque de planta. Mas fica confuso depois de um tempo. Ele automaticamente usa de 2 a 4 vezes seguidas esse golpe. E depois fica confuso. Vamos lá, continuando essa saga de batalhas aqui. Provavelmente quando terminar esses 4 aqui eu vou finalizar o vídeo. Então já fica avisado. O louco que até agora eu não tive nenhuma batalha com um Pokémon daqui da água. Só acho que eu preciso capturar um Tentacruel, o que mais tem que aparecer por aqui. Eu acho que é só isso. Ataque crítico. Mais uma Staryu, cara, que sem graça. Staryu morreu. Plantação é ótimo, só forte não é. Só forte realmente é faz mal pra saúde, né, galera? É bom ter essa. Ciência aí. E o bom desse golpe lá o ataque pétala é que eu posso usar ele se você usar no fim da batalha e não acontece nada, você não fica confuso, você só dá um golpe forte
e acabou, sabe? E você não vai continuar matando o bicho, tipo, ah, morre desgraçado! Você não vai. Isso pode ser um ponto fraco, né? Agora eu vou trocar quem tá na frente, eu vou botar um macaco. Ah, oh, adorei sua montaria. Se eu vencer, você me dá? Dou só meu cu. Opa, não vou botar esse vídeo não. Porra, quanta gente. Então, agora que finalizando essa batalha aqui, vou estar finalizando o vídeo. E lembrando que na descrição vai ter link para download do meu save desse exato momento que eu estiver terminando a batalha. Eu não quero trocar de Pokémon, por favor, deixa o seu registrado aqui. E é isso aí. Acho que é o último Pokémon agora, esse Golden Fish. Que eu vou derrotar agora. Derrotado. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis.